Float. Eu acho que eu já disse essa palavra desde quando eu comecei o canal mais de 100 mil vezes. Quase todo mundo já sabe o que é. Pra quem não sabe, uma explicação rápida. Float é um número, ou melhor, uma escala de 0.0 a 1.0 que define o desgaste da skin. Quanto maior o número, mais desgastada ou menos brilho a skin terá. Embora a escala funcione dessa maneira, não existe nenhuma skin que tenha um float 1 ponto alguma coisa, bem como não existe uma skin 0.0 e aí uma dízima periódica de 0, ou seja, apenas 0. Não, isso não existe. É sempre 0 ponto e algum número. Muitas vezes acontece consequências, e são consequências porque esses floats literalmente são aleatórios, eles dropam de forma aleatória. Talvez o melhor exemplo que eu tenha para dar para vocês está no meu próprio inventário. Vocês viram em um vídeo no canal postado no final de janeiro desse ano, que é a minha Dragon Lore, que tem o melhor float do mundo, e por coincidência o float possui 1337. É uma Dragon Lore de float 0.00001337. E no vídeo de hoje eu irei mostrar outras skins com alguns floats bizarros, talvez até assustadores. Você sabia que existe uma skin com float 0.123456? Enfim, vocês entenderam. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. Nesse mês, sorteio de Butterfly Doppler e Butterfly Aquecimento de Aço para dois usuários do cupom. Formulário na descrição. Se você não curte abrir caixas, cara, eu aconselho aí o Insane.gg, sistema de crash com cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus. Exatamente isso. O que você colocar, você dobra. Brinca lá no site, link na descrição. Cupom CACHORRO1337 pro primeiro depósito, então se você já fez algum outro depósito, usa o DOG30 para ganhar os 30% de bônus, e esse você pode utilizar quantas vezes quiser. E não deixe de preencher o formulário para usuários do cupom no Insane.gg, valendo M9 Doppler, M9 Damasco Steel e Bowie Marble Fade. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. É isso, mano. Eu acho que eu já expliquei no começo do vídeo muito bem qual será o assunto de hoje. Floats esquisitos, interessantes. Alguns que eu desejo, alguns que eu não quero nem ver no inventário. Quero nem... Mano... Passa longe. Antes, peço por favor, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Lembrando que todos os dias um ou mais vídeos. Então, mano, fica ligado aí, safe, e participe dos sorteios. Tem sorteio para quem utiliza o meu cupom no Insane, tem sorteio para quem utiliza o meu cupom no CSGO.net. Todo mundo reclama de um erro que dá no link que tá na descrição. Mas é muito fácil resolver esse erro, rapaziada. Muito, muito fácil mesmo. Foi na descrição, clicou no link do formulário, apareceu isso na sua tela. Independente do link que seja, basta apagar tudo que tem a partir do A com acento circunflexo. Apaga, dá um enter, formulário em mãos. Vamos lá, rapaziada, separei aí algumas skins para mostrar para vocês. Eu quero começar falando das skins com float 1337, né? Tem o exemplo da minha Dragon Lore, que todo mundo já conhece, mas a minha Dragon Lore, até chegar no 1337, depois do ponto tem 4 zeros. Mas existem skins literalmente 0.1337. E ó, não são poucas. Infelizmente não tem nenhuma skin muito legal. Existe um padrão para esse tipo de float. Float é o 0.1337000131-6071. É o funk do cachorro que vai dar PlayStation 1. Enfim, é um tipo de float padrão ali para skins de raridade cinza, azul clara e azul. Qualquer skin 0.1337, obviamente, é uma minimal wear. E a skin mais bonita que eu achei com esse float, rapaziada, foi essa Nomad Aquecimento de Aço Minimal Wear, com bastante azul, inclusive. Ela tem o float ali, ó, 0.1337, bizarro. Tá no mercado da Steam, tá disponível no mercado da Steam, então se você quer, mano, procura aí que você vai conseguir comprar. Quer dizer, não sei quanto que o cara tá cobrando, mas tá à venda aí, pra caso alguém queira. Eu tô de boa, eu passo por enquanto. Também existem skins Factory New 1337, óbvio, a minha Dragon Lore é isso. Mas tem aqui algumas 0.01337, Factory New, boa, né? Factory New muito boa. Eu achei aqui uma M44 Poseidon Factory New com float 0.01337, legal. Bem louco! Tem essa Shadow Dagger
Warriors também. Enfim, o que não falta no mundo é skin 1337. Inclusive, tem muita skin legal. Muita faca, Glock Fades. Caso vocês queiram que eu monte um inventário 1337, digam nos comentários. Caso muita gente simpatize com a ideia, eu posso trazer. Só que o pai é chato. Então, se fosse pra fazer, eu iria pegar skins com mais de um zero depois do ponto. Como, por exemplo, essa USP Cortex 0.001337. É fenomenal. Eu que gosto de roxo, tem essa 0.001337, tá ligado? Da hora dessa, é que ela tem um adesivo que eu também gosto. Não, zoeira. É brincadeira. Vamos lá. Falamos de cachorro 1337, falamos de 1337. Nada mais justo falar de 777. Rafa Moreira, mano, Gaulês, enfim, skins 0.777 existem, são skins da pior qualidade possível, né, veterana de guerra, Battle Scare, como por exemplo essa P250 Zimob 0.777, tem essa Falcon Knight Stat Track também 0.777, cara, eu já consegui uma baioneta Doppler 0.777, pelo float sabemos que é minimal wear, eu sorteei aqui no canal, tá ligado, enfim. É comum, cara. É comum, é bacana. Dá pra fazer uma graça também. Só que por enquanto, falamos aí de 4 dígitos, né? 1337, 3777. Guys, alguém aí já parou pra pensar se existe uma skin no mundo com float 0.1234567891010? Então, eu não achei. A Valve não gosta do número 8. Não sei porquê. Só que eu achei várias com float 0.1234567910. Faltou 8. Tem o League no float dessa Mac 10. Tá cortando ali um 0, mas tá no float dela, existe 0.1234, mano. Que bizarro, velho. E o contrário disso? O contrário disso será que existe? Como assim o contrário? Uma skin 0.10987654321? Não, não achei também. Aqui o preconceito vai no 1, porque existe 10987654321. Aí depois já perde a ordem. Se liguem aqui no float dessa AUG. 10987654321. Aí não tem um. É isso. Bizarro, né, mano? Bizarro. Mas é engraçado. Comenta aí se você tem ou conhece alguém que tem uma dessas skins. Quero saber. Vamos agora para um lado que muitos não simpatizam tanto. Alguns cagam. Não estão nem aí. Acham que, mano, não importa, não significa nada. Outros já ligam um pouco mais. Evitam. O famoso 666. Corre! O que você faria se dropasse uma skin com float 0.666? Como, por exemplo, essa Mag 7, que possui duas vezes, né, ali uma sequência de 666. Aí depois tem um 6 sobrando, mas enfim. Existem várias skins com esse tipo de float. Tem até Factory New, né, só colocar um 0 na frente, as 0.666. Como essa M44 Desolação Espacial, 0.666666. Ah, mano, sai fora, não quero falar disso não, mas enfim, existe. Existe, você teria numa boa? Sim ou não? Comente aí. E pra finalizar, peço perdão aí, né, aos pais dos meus inscritos, mas eu sei que alguém iria comentar e pedir essa informação. Vamos lá. Existe uma skin, sim, com float 0.696969. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se você curte esse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Só lembrando, todos os dias, um ou dois vídeos de CSGO, sempre um conteúdo top, sempre um conteúdo da hora. Se você curtir esse tipo de vídeo, mano, deixa o like, se inscreva no canal e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu, Ria, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! It's just a phase and